Em Varza Grande, a prefeitura vai tirar cerca de 50 vendedores ambulantes que trabalham na Avenida Couto Magalhães, o centro comercial da cidade. O município diz que apenas está seguindo o código de postura. As lojas estabelecidas na Avenida Couto Magalhães, centro comercial de Varza Grande, movimentam cerca de R$ 1 milhão por mês. Este é um dos motivos que estão levando a prefeitura a retirar as mais de 50 barracas de comércio informal instaladas na via pública. Barracas vilantes estão estacionadas em parte do acostamento da avenida e algumas bancas nas calçadas. Os ambulantes dizem que estão aqui há cerca de 5 anos, sempre com alvarás da prefeitura renovados anualmente. Então, nós vamos receber 31 de dezembro, aí deu a notificação para nós, para a gente comparecer lá, mas quando a gente comparece, eles não atendem a gente. Para renovar, nós vamos parar. Até então, que a gente paga a luz, nós estamos falando dos 2 dias, né? Nós também não estamos correndo de pagar o alvará, né? Que a gente paga também anualmente. Só que eles não vão liberar, só fica mandando, se falam, até onde vai tirar, vai tirar, vai tirar, vai tirar. Todo mundo tem que trabalhar ontem, perdendo um dia de serviço, o dia todo. Mandando as lojas para o mandando as lojas duas, três horas da tarde de novo, não recebeu nós como de dia, como o diretor lá, que era para receber nós, não recebeu. Só não queria tomar condição, entendeu? Porque não precisa trabalhar, não é nem precisa trabalhar. Essas barracas que foram geradas aqui, a mesma situação da dia, até porque o senhor utilizou algumas ações com relação à Cuiabá, a gente já Cuiabá, e elas fluíram, vieram para a Cuiabá. A gente tinha 3, 4 barracas. Hoje nós temos só esse tipo de espaço aqui, mais de 60, 70 barracas. E a gente tem aqui uma provocação do Ministério Público, nós temos aqui uma provocação do CDL, né, da Associação de Povos, da Associação de Cadeirantes, que não consegue mais transitar e andar aqui na Cuiabá. Na semana passada, os vendedores ambulantes da Avenida Couto Magalhães começaram a ser notificados pela Prefeitura de Varza Grande para saírem dessa via pública, sob pena de serem multados. O pessoal chegou no local, aplicou essa notificação e disse que era para nós comparecer em 10 dias, com 10 dias na prefeitura, tá? Comparecemos, fui até a prefeitura, só que ninguém atende. O prefeito não atende, o secretário não atende, e aí? Como é que a gente vai ter uma resposta? Precisamos ter uma resposta do secretário ou do prefeito, seja quem for. Queremos uma resposta. Nós ficamos num prazo de 10 dias, vencendo o nosso cartão, nós não iremos retirá-los por força da legislação para cumprir a legislação. Né? Porque a gente é da Poder Executivo, nós simplesmente cumprimos o que estabelece a legislação. E é o que fala a legislação com respeito a essa situação de barracas nos centros de Varza Grande. Os vendedores ambulantes esperam da Prefeitura de Varza Grande uma solução para a sobrevivência econômica deles. Para que você use o espaço público, você tem que fazer uma licitação, mas a legislação não permite, até porque os filhos têm direito todos, têm esses dois direitos internos, né? Em praças, em logradouros, e há aqui uma situação de poluição visual também, aí a situação de urbanismo insere-se em outra irregularidade, e nós, efetivamente, não temos como fazer nada.